Olá, muito, muito boa tarde para você sintonizado aqui na programação da Rádio CSFM 87,9. Eu sou o Michael Rodi, a partir de agora comandando a festa para você, então. Até as 5 horas da tarde, onde você liga, você participa, você interage comigo aqui na programação. Pelo 3031-0021, este é o telefone do ouvinte. Você também pode, claro, acessar aí o nosso site www.radiocsfm.com.br. Você pode mandar o seu e-mail para cá também, suamusica@radiocsfm.com.br. A partir de agora, eu, Mike, eu comando a festa aqui na programação da sua Rádio CSFM com o melhor do sertanejo universitário, bandas, forró e, claro, o som aqui do sul, né? O som gaúchesco. É só você ligar pra cá, pedir a sua música e, claro, mandar o seu alusão pra quem você quiser.